5, 4, 3, 2, 1. Logo, rapaziada. Eles não conseguem passar aqui, não? Meu Deus, travou tudo! Não aguentou, não? Ainda bem que até serve. Não tancamos. Voltamos amanhã. A few moments later. Mais de 2,000 pessoas tentando conectar ao mesmo tempo, rapaziada. Não tancou, não. Bora gastar o salário. Agora tem que ver como que a gente vai fazer na abertura, cara. Tá ligado? Porque assim, a gente bloqueia a tentar. Cara, até serve. Por que que tem 2,000 pessoas tentando entrar, cara? É pra 300 pessoas testar. Não 2,000, pô. Tá louco? Vocês... É teste server, rapaziada. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tô tancando, meu amigo. Mata o raio. Raio no 3. Raio no 3. Para de bater no raio. Para. Raio no 3. Tá, beleza, beleza. Tá, mata esse meio aqui da minha direita agora. Da minha direita, da minha direita. Me dá shield, me dá shield. Ai! Matei, matei, matei. Três tiros. Ah! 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 Eu desci na Ed, velho. Caralho, velho. Caralho, o maluco é brabo. Like no one takes accountability, they want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. 9 de abril. Ixi, vai ser no domingo de Double Loot. Work until you're prouder and fuck all the doubters, they're just fucking downers. Aí não dá. I swear to God they all let it down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Morri, caralho! Porra! Agora o Vitor ficou feliz. Morri, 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 morri. Morreu! Nossa senhora, velho. Eu tô sem gift, tá? Não tô de sacanagem, não. Você printou aí, viado. Printei, mas eu não tô de sacanagem, não, velho. Eu tô movida, pô. Eu devo tá movida e não saiu. Podia estar com o Dal com alguma coisa. Nossa, mas. Bora, chefe. Vai. Bora. Tamo com tempo aqui, né? Tamo com tempo. Foi. O cara foi explodido. Não sei. Nossa, já teve um sacrifício já. Ficar 700 tomar HS pros mini do 15 anos. Porra, aí é foda a borracha. Tô indo pelo canto aqui. Meu Deus do céu. Não, não vai dar, não vai dar, aqui não vai dar, aqui não vai dar. Eu sou na posição original. Sai, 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 Vezedo. Eu vou na frente. Eita. Tô só te curando, mano. Só tô te curando. Tô te curando. Manda o cura aqui. Aí, cura, aqui, cura, cura! Cara. Ah, você de novo? Travou, cara. Ah, você não curou de novo, cara. Mano. Eu também não curei.
sentido com ele. Ah, e outra coisa, perdi minha baga, velho. Ah, perdi minha baga mesmo. Eu fiquei olhando, tentando entender porque ele não curou, também não curei. TK não passou, não? Ah, tá. Ah, até que esses matinhos que o Imes cortou aqui foi uma boa ideia. Ai, morri. Não vi. Morri. Em cima da box. Na verdade, eu fui bater o tambo. Sei lá, mano, eu tava viajando aqui, mano. Não saiu o tamo, não. Não, tá safe, vou fazer as blades ali, peraí. Acontece. Já. Agora sim. Vamos usar a batata. Let's go. I wake up to a little bit of cool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. No le hiteado, tío. No le hiteado. No le hiteado. Lo he tarjeteado y no lo he hiteado. ¡Ah! Chicotka, la mujer de Homer. La mujer de Homer. Yo la puedo. A few moments later. No, esto pierde, ¿qué pasó? A ti ya estoy. Dobra, to jak coś to dogadamy się później. Szukaj kupca. Powodzenia. Elo! Ale wiecie co, oni są... Te koniki w oczach mi się zaświeciły, nie? Tem de 100 dias de boss? Projetinho Felas. Projetinho Porsche 2011. Caralho! Dropei foco Graves, viado! Nossa! Eita porra! Caralho, boss! Nossa, meu Raja! Cara, olha só, quem tá na linha preenche, hein, mano? Quem aqui é surdo aí tá na linha, mano? Pelo amor de Deus, velho. Sai daqui, cara. Ô, cara, minha filha cagou no chão aqui, cara. Cagou nos meus pés aqui, porra. Pega o jogador. Hello.